Shalom Ubrajá para todos. Esta semana nos estamos aproximando a los días llamados Yamim Noraim, los días temibles, esos días donde la gente tiene un poco de temor y de miedo de comenzar la temporada nueva, Rosh Hashanah, Yom Kippur, Yamim Noraim. Por él, dicen nuestros sabios, que nosotros no hacemos Halel, porque el Talmud dice que los libros de la vida y contrario de la vida están abiertos. ¿Y cómo la gente va a ficar sosegado diante la responsabilidad de que cada un dentro del pueblo de Israel tiene? La Torá já faz una llamada y a Perashá acompaña muy bien estos momentos que estamos vivenciando dentro del calendario, nos aproximando a Rosh Hashanah, o inicio del año. Lembramos que se llamó Rosh porque a cabeza, la persona debe comenzar un año pensante con la cabeza. Si él es Rosh, velo le Zanab, que la persona no piense un año pensando en su barriga. Zanab quiere decir todo lo que es un mundo mundano, que vamos a comer. Vamos a comer rico, gostoso. Mas lo más importante es si él es Rosh, que a gente possa fazer as mudanças. E Shana vem justamente de Shinui. A pessoa tem um novo ano para mudar uma nova vida, uma nova expectativa. Hashem vai zerar os quilômetros andados do ano anterior e nos vai entregar um carro zero quilômetros, alinhado, balanceado, para a gente poder recorrer caminhos de muita felicidade e muita tranquilidade. E como acompanha a Perashá? A Perashá se chama Kitetzela Milhamá, quando você vai sair à guerra. E nossos sábios nos explicam que a guerra, a maior guerra que tem, é a guerra que vai ter em Rosh Hashanah entre os acusadores, aqueles que nos acusam e aqueles que nos defendem. E se você quer saber qual é o maior inimigo que tem o homem aqui na terra, é aquilo que a Torá diz, o Yetzer Hará, que te tse la milhama lo yeveja. Tu oyev, tu inimigo maior que você tem, o instinto do mal que nos faz em muitos momentos da vida relaxar e não pensar em coisas positivas. A gente tem que, de alguma maneira, poder sair vencedor desta guerra, buscando que a defesa seja muito maior que a acusação. Nós conhecemos este inimigo, o Talmud o traz com três personagens. Ele é o Yetzer Hará, ele é o instinto do mal, que ele agita, de alguma maneira, ilusiona a pessoa que o mal te vai dar a felicidade. E a Torá falou, não pouco tempo atrás, um pouquinho atrás, diz, Lotikach Shohad, que a Shohad é haver en el Jajamim. Não pegues propina, soborno. O que é esse soborno? Muitas vezes o pecado nos soborna, porque te faz passar um momento que você acha que é um momento feliz, porque tudo o que é proibido, ele tem prazer. Mas esse prazer é muito curto, diante da eternidade, do sabor, da verdade da vida. Quer dizer, nós nos enganamos às vezes e nos deixamos levar por aquele que vem aqui neste mundo nos agitar. Se conta sobre o Hafez Haim, que foi um dos sábios que mais deixou neste mundo mensagens importantes. Ele fez os livros maravilhosos em Mishnah Berurah, contra a Lashon Hará, famoso. Diz que uma vez chegou para ele um velhinho de manhã na Europa. Na Europa fazia muito frio. E falou para ele, olha, não vai hoje para a sinagoga,
porque você vai ter frio, está tendo chuvas geladas, não sai, não sai da cama, fica um pouquinho mais. Então, Hafez Haim se levanta e lhe diz a Yetzer Hara, meu amigo, você é mais velho que eu. Então, você fica na cama, descansando, que eu vou para a sinagoga. Isto é um exemplo da esperteza que tem o Yetzer Hara. Ele te mostra o mundo material de prazeres. Ele vem, te agita, mas depois ele vai e te acusa diante de Hashem, e depois ele vai e te executa, ele não solta. É como aquele aluno que está na escola e a professora está no quadro e lhe diz ao amigo, joga o X para a professora, que ela está muito concentrada escrevendo. Ele joga aí, o amiguinho joga, e a professora diz, quem foi? E ele diz, eu não fui. E ele, com outro dedo, disse, não, mas eu acho que foi ele. E assim funciona o Yetzer Hara, o inimigo número um que tem o ser humano aqui na Terra. Mas e depois, diz o Talmud, ele é, Hasbe Shalom, Malach HaMavet, ele espera o insucesso do ser humano, ele te provoca, ele te acusa, ele te leva, ele te julga, ele faz tudo para você perder tua vida e perder as oportunidades. O maior presente que Hashem dá neste mundo é a vida. Ele quer tirar essa vida, essa soberania, ele quer tirar o prazer. Mas nesta perashá nós encontramos um secreto, que se você vai lutar contra ele, você vai sair vencedor. A Torá diz, Untanó Hashem Elokeja Beyadeja. Hashem te lo va a dar en tu mão. Você vai dominarlo. No ele te vai dominar. No nos preguntamos, ¿quién domina quién? Si você domina ele, você é o vencedor. Si ele te domina, você es un perdedor. Entonces, nós aprendemos en estos días que la Torá te mostra, como dice aquí los primeros versículos, Ishai Efetoar. Mostra uma mulher muito bela, tem gana, te leva pelos prazeres da vida, tem gana. E depois, quando passa um mês, aí diz a Torá, o Bajetá, Etavia, Betimá, Yerach, Yamim, aí vai começar a chorar, porque você se deu conta que você caiu na armadilha dele. Mas não fica você preocupado, porque assim como Hashem fez o Yetzer Hara, ele criou a cura contra o Yetzer. Hashem não pode fazer neste mundo forças desequilibradas. Hashem tem que buscar sempre o equilíbrio entre o bem e o mal. Ele não pode colocar o mal que nos encapsule e te leve por uma... Não, a Kadosh Baruch Hu colocou ele na peta hatat rovetz. Apenas você nasce com instinto, e você cresce e vai formando o Yetzer Hara quando tem um bar mitzvah. E aí começa essa luta para quem vai vencer. E a Torá te diz, você tem a fórmula para vencer o Yetzer Hara. Te diz a Torá Shehitablin. A Torá é a maneira, cada vez que a gente esquece de Hashem, esquece da Torá, a gente sente o vazio e ele entra e domina. E Shlomo HaMelech representa o Yetzer Hara como um hacham, como um sábio, misked, uma pessoa coitada. Mas se você tem sabedoria e ele tem a força, e você sabe dominar a força, você vai sair como gibor, você vai sair como vencedor. Em la vida, quando você é jovem, você tem força. E quando fica você mais velho, você tem sabedoria. Você vai perguntar, que é melhor, a força ou sabedoria? Você vai dar conta que quando você vai ficar mais sábio e mais experimentado, você não vai precisar de tanta força. E diz Shlomo HaMelech, cuidado, aproveita bem de tua juventude. Quando você vai ficar mais velho, você vai ter que prestar contas
por todo lo que usted fez. Y le preguntaron a Shlomo Amer, no se entendió nada. Se faló, aproveita. Y después tiene que prestar contas. No, Shlomo Amer fue sabio. Le faló, cuidado con la fuerza de Yetzerá. Y si usted deja él a voluntad, él es como un caballo de pura sangre que te muta fuerza y no tiene un caballero para dominar las redes de ellos y pujar para atrás. Así dice David Amelech. Entonces, como si usted soltó las redes, usted va para la banquina. Entonces, Bezat Hashem, en este Shabbat, que nos estamos preparando ahora a defensa contra la acusación, va a ser Rosh Hashanah una verdadera guerra entre el Satán y la defensa. Mas nosotros sabemos que el pueblo de Israel tiene un Boreo Olam, un Dios bondoso que cuida a sus hijos, que sabe él defender a ellos. Y si nosotros hacemos pequeños movimientos de teshuvá, de arrepentimiento, seguramente vamos a merecer el Shana Tová, Tikatevu, Betechatemu, Lehaim Tovim, Ul Shalom.